O Jornal Tarobá começa com a denúncia de estelionato contra uma construtora com sede em Londrina. Clientes que se sentiram lesados já registraram boletins de ocorrência no 5 Distrito Policial e também procuraram o Ministério Público. Foi batido o contrato para me dar 20, 20 mil reais na assinatura do contrato e mais uma moto, uma Twister, no valor de 5 mil reais. E, e depois de uma semana. Eu fazer mais um TED para ele de, de 10 mil e passou mais duas semanas, foi feito um, um TED de 5 mil. Sei que do total em dinheiro tem 30 mil e a casa se, é, tem 20% da casa começada só. E ele não é o único. Todas essas pessoas acreditam que caíram num golpe. Dezenas já registraram um boletim de ocorrência na delegacia. Parecia um negócio imperdível. Uma casa de 49 metros quadrados, com pintura e acabamento por 39 mil reais. Com entrada de 40%, aceitando carro e moto também. A Raquel pesquisou e não encontrou nada contra a construtora. Com contrato e recibo com firma reconhecida, ela nem desconfiou. Até o atraso para o início das obras perdeu 33 mil do total de 80 mil reais. Achei assim que meu Deus, eu peguei uma casa super top por um preço muito acessível, daí e parecia ser uma coisa muito idônea. Enganadíssima, é de chorar mesmo. Dona Maria José está inconformada. Ela e o marido entregaram um caminhão no valor de 30 mil reais como entrada em agosto do ano passado. A casa deveria ser entregue em novembro, mas na época, essa era a situação. Depois de muita pressão, conseguiram que algumas paredes fossem erguidas e só. Descobriram que os operários também estavam em apuros. A gente começou a ver que eles estavam passando fome, era serviço escravo. Aí eu comecei a levar a forma com bolo, café, às três, duas horas eu estava lá quase todos os dias na chácara. De dó. E não foram apenas os clientes que ficaram no prejuízo. Os funcionários também. Eram cinco, além de três vendedores comissionados. Eles estão até agora sem o salário de dezembro, sem o décimo terceiro e também sem a rescisão de contrato. Grávida e casamento mês que vem e não tem dinheiro para pagar nada. Agora estamos lascados. Na carteira de trabalho só a data da admissão, primeiro de dezembro. Os funcionários já estavam desconfiados há um tempo. Era dinheiro entrando, mas não fazendo obra, não pagando funcionário. Aonde que foi parar esse dinheiro? A Construaba funcionava nesse terreno alugado na zona norte. O contrato de três anos previa além do pagamento de aluguel a entrega do imóvel construído. Onde funcionava o escritório e o showroom. Mas a empresa fechou as portas, deixando débitos de 25 mil reais. O local foi invadido e parcialmente destruído. Flávio Humberto Altero Militão assinou vários documentos e se apresentava como dono. Mas a construtora está no nome de outra pessoa. Além dos boletins de ocorrência, as vítimas procuraram também o um Ministério Público, que deve abrir um inquérito por estelionato. Clientes e funcionários se uniram numa investigação paralela e descobriram que a mesma empresa aplicou golpes no estado de São Paulo. Mas o caso só veio à tona agora. A gente descobriu que a empresa estava no nome de laranja, não era no nome dele. Os carros também foi passado no nome de laranja. É, a garagem que estavam os carros também não era no nome dele, era no nome tudo de laranja. Então provavelmente não tem nada no nome dele, né? Agora sem casa, sem dinheiro, sem moto, sem nada. O que era um sonho se tornou um pesadelo, né? Eu tenho uma filha de nove anos e ela falou: pai. Quer dizer que agora nós não vamos ter nossa casinha mais? É, é complicado, né? O é que eu vou falar para ela? A nossa produção tentou contato com o proprietário da Construaba nos telefones da empresa e também no celular, mas ninguém atendeu.